O que tu acha da caipirinha de limão? A melhor de todas, sem dúvidas. Tradicional. Tu gosta do tradicional? Gosto. Bebida sim. Calma aí, calma aí, calma aí. Tu tá procurando uma mulher tipo romântica ou uma mulher meio desapegada que não liga pra essas c... Ah, muito romântica assim, acho que não. Muito apegada assim, melancólica, acho que não. Eu sou uma pessoa bem de boa, bem tranquila, melancólica, não sou... Melancólica, melancólica. É porque quando eu falei sertanejo, pareceu Vila Mix, né? Mas não era, não, eu tava pelo tentando amor falar de Deus. Do sertão. Não, desculpa, não, não. Eu usei a palavra errada, equivocada. Tu faz o quê? Eu trabalho com o sucesso do cliente. Além de fazer sucesso, eu mesma. Ui, papai! Autoestima lá em cima! Mas o que isso significa? Tinder apresenta MTV Beija Sapo, domingo, 9 da noite, na Pluto TV.